Para cumprir o seu terceiro mandato à frente da Federação das Indústrias do Estado do Espírito Santo, tomou posse na presidência o engenheiro Jones dos Santos Neves Filho. O ato solene realizou-se no anfiteatro da Federação, estando presente, além do governador do Estado, Arthur Guerrard Santos, o deputado Elcio Álvares, futuro governador, o presidente do Conselho Nacional do SESI, Gilberto Mendes de Azevedo, senhor Ítalo Bologna, diretor do Departamento Nacional do SENAI. Neste moderno centro de ensino integrado, o SENAI irá preparar mão de obra especializada tão necessária ao desenvolvimento do país. O retrato do ex-ministro Eurico de Aguiar Salles foi inaugurado no centro que representará na região o marco do ensino integrado SESI-SENAI. Além da aprendizagem, a assistência social figura com destaque nesta obra. Com a participação da boutique Mônaco da Guanabara e vários de seus manequins, a colunista social Maria Nilce realizou nos salões do Clube Libanês a Festa da Elegância, em estilo dos anos 30, 40 e 50. Toda a arrecadação reverteu para a assistência social do Orfanato Cristo Rei. A colunista social do Jornal da Cidade brindou a sociedade capixaba nesta noite de manequins, conseguindo superlotar os salões de festas do Clube Libanês. Confiante nos resultados obtidos durante os debates, o governador Dias Lopes agradeceu em nome do povo ao Marechal Costa e Silva e seus ministros. Finalizando a sessão, usou da palavra o presidente de honra do conclave, Marechal Arthur da Costa e Silva, reafirmando os seus propósitos em favor do Espírito Santo. Assim, o estado do Espírito Santo demonstrou que realmente é um estado promissor e cheio de problemas que tolhem o seu desenvolvimento, elevando-se para um longo prazo o progresso de seus campos petrolíferos, de suas indústrias e de um dos maiores terminais oceânicos do mundo para carregamento de minério de ferro, e como esta é a primeira vez em que um governo federal realmente se interessa diretamente pelos problemas de nosso estado, o capixaba depositou no presidente Arthur da Costa e Silva e seus ministros e auxiliares diretos as esperanças de um estado que vem lutando pela sua sobrevivência.